Então vamos começar a nossa aula de respiração celular. Espero que estejam vendo aqui o quadro. Agora eu estou vendo, né? Antes estava longe, agora está perto. Então a respiração celular, ela complementa a fotossíntese que vocês viram, né, na semana passada. Então a respiração celular, ela ocorre. Qual é a organela que faz a respiração celular? Vocês sabem? Vocês falem comigo nessa aula. Ela ocorre nas mitocôndrias, né? A fotossíntese ocorre no cloroplasto, a respiração celular ocorre na mitocôndria. Então eu vou desenhar aqui uma mitocôndria para vocês, que vocês já viram a mitocôndria. Ó. Certo? Todo mundo conhece uma mitocôndria, né? Tanto a mitocôndria quanto o cloroplasto, elas têm o mesmo formato, que é o formato de bastão. Só que a mitocôndria é um pouquinho mais. Ela tem mais curvas, né? A mitocôndria, ela tem uma membrana externa, uma membrana interna, o cloroplasto também. A mitocôndria e o cloroplasto têm DNA próprio. Tá, isso é interessante porque a mitocôndria e o cloroplasto eram bactérias que foram englobadas por uma célula maior e ficaram morando lá dentro. Não é uma organela como as outras, produzidas a partir do núcleo. A mitocôndria não, a mitocôndria ela tem uma certa independência. Então, se ela quiser se multiplicar, ela se multiplica. Se ela não quiser, ela não se multiplica. Ela tem uma certa independência. Tá? Deixa eu tirar o mouse aqui da frente. Duas coisas importantes que vocês têm que saber por causa da nossa aula. Deixa eu só achar aqui a caneta adequada. A mitocôndria, ela tem duas partes importantes. Essa parte aqui da ponta, que a gente chama de crista mitocondrial, porque é da mitocôndria, e a parte de dentro, que a gente chama de medula. Certo? Então, cristas, quando vocês, não sei se vocês já viram, mas vão ver em física, quando estudam ondulatória, não sei se vocês já viram isso no fundamental, talvez no nono ano, já viram ondas? Sim. Pessoal, então, aí vocês nas ondas, vocês Já. vão estudar comprimento de onda, né? E a onda tem a parte de cima que a gente chama de crista. É a mesma coisa. Crista é essa membrana aqui. É a ponta da membrana, então tem várias cristas aqui, tá? E aqui a gente tem a medula. Então, por que que é importante saber? Porque assim como o cloroplasto tem local para realizar a fotossíntese, a respiração também tem local de ocorrer. Então, a mitocôndria é extremamente importante para esse processo, tá? Então, agora, quando eu falar de respiração ou até de fotossíntese, eu vou estar cobrando sim de vocês algumas partes dessas organelas. Tá bom? Até aí, tranquilo? Vocês vão perguntando, tá? Se vocês tiverem dúvida. Antônio, eu tô. Não dá para desconectar aquela ali? Faz favor. Como? Essa daqui, ó. Deixa a lâmpada voltou à vida. Então vamos continuar. A respiração celular, ela ocorre em três etapas, que são a glicólise, o ciclo de Krebs e a cadeia respiratória. Ok? Então, a respiração celular, ela é um pouquinho mais complicada que a fotossíntese. Por quê? Porque ela tem aí uma etapa a mais. Tranquilo? Mais alguma coisa? Vamos lá, vou perguntando. Então, pessoal, o que que eu falei para vocês quando eu falei? Deixa eu ver aqui até onde vai o meu quadro aí para vocês. Nossa, que coisa tosca. Eu Espera que falei eu para acho vocês. que Oi. alguém ia tirar dúvida.
Eu acho que alguém tira dúvida, acho que na Tá, verdade deixa eu ver tirar aqui. uma dúvida. Se alguém tem dúvida, fale. Ah, tá. É porque eu vi o Não, não. professor aí, por isso que eu Ah, perguntei. tá. Vocês que Só tiverem que até travou a botar hora que no a pessoa chat. foi falar, tipo, que a respiração celular era um pouco mais fácil do que a. Não, mais Não, complicada que a mas fotossíntese. um pouquinho mais complicado porque ela tem uma fase a mais. Tá? Ah, tá. Deixa eu só botar o nome aqui para vocês. Matriz. Matriz mitocondrial. Esse é o nome da medula. Matriz. Medula é sempre qualquer coisa que está dentro. Ok? Então, bora lá. É, se travar, vocês me avisem, então. Então, a primeira coisa que vocês têm que entender é o seguinte, tá? Na fotossíntese, o que que eu falei para vocês? Quem que era importante lá na quebra da água na fotossíntese? O sol, o raio solar. Não, o sol é o que eu Não é isso? uso para quebrar água, mas o que que eu fico quando eu quebro a água? Se eu quebrar Ah, a tá. água. Com CO2 e Não, eu quebro a água, eu foco. glicose e oxigênio. Quando eu quebro Ah, a tá. Se eu água, eu quebrar. Ah, formo tá. oxigênio e. Hidrogênio e oxigênio. Entre o hidrogênio e o oxigênio, qual é mais importante? Naquele momento da fotossíntese, qual é que a organela Hidrogênio. fica? O hidrogênio. O que que Hidrogênio. a organela libera? O Oxigênio. oxigênio. Então, para entender a respiração celular, vocês têm que lembrar da importância do hidrogênio. Então, daqui por diante, vocês vão pensar o seguinte: eu preciso de hidrogênio. Eu preciso de hidrogênio. Eu preciso dele para produzir energia. Então, tudo que vai acontecer nessas duas etapas aqui da respiração celular é para pegar hidrogênio. Isso vocês entenderam? Alô? Alô? Então, eu vou escrever a equação da Alô? respiração celular. Alô? Alô, bom dia. A respiração celular é assim, ó. C6H12O6 mais oxigênio. Vou formar CO2. Água mais ATP. O que que é ATP? Energia, que eu já falei para vocês lá em fósforo, certo? Até falei para vocês em fotossíntese, quando falava da fotofosforilação, que era produzir ATP. Fosforilação vem de fósforo. Toda vez que alguma coisa Me faz ouvem? fosforilação, ela Bom produz dia. ATP. E por que que eu preciso produzir ATP? Porque ATP é a moeda energética do Bruto nosso corpo. Fire. Então, se eu trabalho aqui, né, dando aula para vocês, para ganhar Igor, dinheiro vou na esperar moeda bastante pessoal real, chegar aí. o corpo, ele usa o ATP. É uma moeda de troca para que o corpo faça as coisas que o núcleo quer. Beleza? Então, se vocês repararem, essa equação daqui para lá é a equação da respiração. Tirando o ATP, de lá para cá, que equação que é essa? Água, CO2, forma glicose, libera oxigênio. Que equação que é? Estão acordados? É a Eu não equação da entendi direito, quer fotossíntese? dizer com que equação que é? Ó, A daqui da para lá, fotossíntese? ela tá nesse sentido aqui, porque a seta tá para lá. Isso é Ah, respiração sim. celular. Se eu mudar a seta, que a gente viu na Aí sua é a aula fotossíntese. passada, aí é fotossíntese. Então, elas são Ah, entendi. complementares. Então, lembra que eu falei para vocês que se vocês souberem a equação da fotossíntese, que eu acho mais fácil por causa da planta, do sol, da água, do CO2, vocês sabem a equação da respiração celular. Então, se sabe uma, sabe a outra, porque elas são complementares. Beleza? Então, vamos lá. Esse vermelhinho aqui tá difícil. Então, vamos em partes, né? Então, nós temos três partes. Para quê, professora? Para tirar o hidrogênio da glicose. Então, a planta pega o hidrogênio da água, faz glicose, porque a única maneira que nós, seres vivos, temos de adquirir energia
é pegar o hidrogênio da glicose. Eu vou falar, não é só, né? Mas eu vou falar assim porque é mais fácil. É pegar o hidrogênio da glicose. Então, nós comemos para pegar o hidrogênio. Eu não consigo pegar o hidrogênio que está no ar, respirei e já estou satisfeita. Não é assim, né? Todo mundo aí está com fome. Ninguém acordou assim, ah, eu devo dar uma bela respirada. Entrou hidrogênio, já estou alimentada. Não é assim. Então, a gente precisa pegar esse hidrogênio numa molécula orgânica que todo mundo conhece como glicose, que é extremamente importante. Até aí, tranquilo? Estão babando, estão Me ouve? desesperados, Sim. tranquilo? Tá. Então, a Bom primeira dia, bom fase dia, bom dia. Tá da me ouvindo? respiração celular é a glicólise. Olha Tô só, galera, bem. vamos lá. Glicólise vem do quê? Opa, hoje a sala tá cheia. Que bom, tava precisando Glicólise disso. vem do quê? A gente tem que tocar o conteúdo, não ficar Vocês me parado. respondam, todo mundo, né? Não é só uma Como é que pessoa. foi a avaliação lá? Conseguiram fazer? Glicólise lembra o quê? Deixa eu olhar Bora! isso agora rapidinho. Glicose. E o que que é Glicose. lise? É quebra? Não é glicólise? Então, o que que a glicólise faz? Quebra da glicose. Glicose. Lembra quando eu falei da fotólise da água? Era quebra da água. Agora é a glicólise. Lise, quebra. De quem? Da glicose. Então, é a primeira etapa da respiração celular. Então, vejam, eu vou desenhar aqui a glicose para vocês. C6H12O6. O que que eu vou fazer com essa Vamos ver. glicose? Eu vou quebrá-la ao meio. Anderson, está aí? Eu vou quebrá-la ao meio. Não. Quando eu quebro a glicólise ao meio, Vamos a ver. glicólise. João Mota, Quando eu quebro a está aí? glicose ao meio, o que que eu vou ter? Presta atenção aqui. Não. Zé, está aí? Não. C3H4O3. Otávio, está C3H4O3. aí? Beleza? Não. São os quatro que não Fechou? fizeram a minha avaliação. Tranquilo? Tranquilo? Sim. Não tem nada errado? São os quatro que não fizeram a minha avaliação. Que loucura, é? Eu tô dividindo ao meio. Desculpe, Se aqui eu tem recebi seis, as aqui tem quanto? avaliações de todos. Menos Três. Se quatro aqui tem que 12, quanto que era restaram para ter em três cada mil. lado? Oito. Como é que é possível que vocês não Que? abram todas Oito. as... E por que que só tem oito e não tem Nunca seis? viu, mas não Não vejo. tem 12? No O que que caso eu que fiz? eles tiraram hidrogênio, não é? Exatamente. Se o A sala cheia objetivo. do hidrogênio. É isso aí que eu quero que vocês reparem. Qual é o objetivo? Vou botar aqui, mas não vai botar isso numa prova. Tirar o hidrogênio. Se eu quero tirar o hidrogênio, e para que que eu quebro a glicose? Isso aqui gasta energia, porque para quebrar alguma coisa, né? Tem que ter uma certa força, uma certa energia. Então, quando eu quebro a Meu Deus, glicólise, como é que faz quantos isso? hidrogênios eu já consegui tirar aqui? Eu já consegui tirar quatro Quatro. hidrogênios. Então, eu faço glicólise para tirar quatro hidrogênios. Sabe? Então, Ó. como é que a gente escreve essa coisinha aqui? Que às vezes o pessoal fica desesperado quando olha aí Salmo na apostila. Eu escrevo Aritmético. dois NAD, lembra? H2. Isso, dois NAD, H2. Programados. O NAD é quem? É o cara que Programados. carrega hidrogênio. Um, dois. NAD é o cara que carrega hidrogênio. Hidrogênio. É uma sigla, né, pessoal? É uma sigla, como é ATP, adenosina trifosfato. Isso aqui é uma sigla. Pessoal, tudo bem com todo mundo? Então, o NAD, ele é o Voltou a aula para carregador de todo mundo? hidrogênio. Ele é igual na Tudo bem, está mitocôndria e no ok. cloroplasto. Conseguiram fazer a avaliação. No cloroplasto. Os quatro que não Então, o NAD fizeram a vai pegar o avaliação, os hidrogênio. quatro Para que não onde que ele foram vai levar o explicados. hidrogênio? Ele vai Vou tirar levar semana para que cá, ó. vem, ver se eles aparecem para a gente Para a conversar. cadeia respiratória. Estão Tá? me ouvindo? Só que é o Ninguém falou seguinte, nada até o que é agora. que vocês têm que compreender? Isso Um, daqui não dois. ocorre na mitocôndria. Isso Obrigado. daqui ocorre no citoplasma. Seguindo a nossa apostila, Por quê? Porque porque eu acho que eles a falaram que glicose, ela é muito grande. Então ela não seria entra na mitocôndria. Eu preciso fazer essa mais quebra algumas fora da formas mitocôndria. orgânicas. E aí quando eu formo essas duas substâncias aqui, que todo mundo adora o nome, porque o nome é ácido pirúvico ou piruvato. Aí Pessoal do Peru? são seguidos.
Os alunos adoram esse nome. É a mesma coisa, tá? Ácido pirúvico ou piruvato é a mesma coisa. Quando eu formo ácido pirúvico, ele é menor, né, pessoal? Vocês entendem que isso aqui é menor. Eu tô quebrando, isso aqui é o meio. O ácido pirúvico é que entra na mitocôndria. Esses dois ácidos pirúvicos... entram... só um segundo. Na mitocôndria, com a ajuda de uma substância que a gente chama de acetil-CoA, que é acetilcolina. Acetilcolina é o neurotransmissor que auxilia o processo de produção de energia. É, não apareceu. Deixa eu baixar aqui. Acetil-CoA. Ali, beleza? Nós vamos fazer assim, nós vamos começar lá pelas propriedades. Aí, todo mundo entendeu o que eu quis explicar? Alguém está com alguma dúvida? Vai ficar mais fácil. Posso continuar? Não, acho que não. Então tá, então não nunca se esqueçam do NADH2. Então, para que eu faço glicólise? Para quebrar a glicose. Para que eu quebro a glicose? Para tirar o hidrogênio. Consegui. Esse hidrogênio, eu vou... aí esse hidrogênio, ele também vai... parar lá na mitocôndria, tá? Ele vai parar lá na mitocôndria. E quando, olha só que interessante, para quebrar a glicose, eu tenho que gastar energia. Quando eu quebro a glicose, eu gasto 2 ATPs. Quando eu produzo os H2, quando os H2 são liberados, eu produzo 4 ATP. Quanto que sobrou de saldo? Eu comprei uma caneta por R$2, vendi ela por R$4. Quanto que eu ganhei? R$2. Então, aqui eu tenho um saldo de 2 ATPs. O que, que é ATP? Já ganhei energia. É pouco, mas eu já ganhei energia. Eu gastei energia, mas eu gastei por um bem maior, porque eu vou ganhar depois. É igual eu comprar uma mercadoria e vender. Só que aqui eu tô ganhando 100% em cima, né? Tô ganhando dinheiro pra caramba, né? Quem é, trabalha com isso sabe que não é tão simples assim. Até aí, tranquilo? Pessoal, infelizmente, decorar, vocês vão ter que decorar algumas coisas. O que eu tô tentando fazer é facilitar isso. Mas eu não tenho como dizer pra vocês, não precisa decorar. Isso é a maior mentira que existe. Eu tô tentando associar certas coisas pra não... ficar tão complexo. A segunda etapa, ela chama de ciclo de Krebs. Tá aparecendo para vocês? O ciclo de Krebs já ocorre dentro da mitocôndria. Ocorre na matriz, era esse nome que eu estava procurando e deu um branco. Mitocondrial. Na matriz mitocondrial. Certo? Então, ocorre lá no meio da mitocôndria. Entra pela membrana da mitocôndria o ácido pirúvico e vai lá dentro da mitocôndria. Então, eu tinha quantos ácidos pirúvicos aqui? Eu tinha 2. Coligativos. Então, vamos lá. C3H4O3. C3H4O3. É, beleza? Esses gráficos aqui. Pessoal, eu acho que vocês não precisam ficar decorando... é, tantas coisas assim, porque se você sabe que a glicólise é a quebra da glicose, e se você sabe o número que leva a metade, você já sabe o ácido pirúvico. Esse ácido pirúvico, cada um dele, olha só, ele vai entrar num ciclo. Lado esquerdo tem um gráfico. Quando eu faço isso, estou falando de ciclo. Beleza? Então vamos lá, vamos ver se vocês me ajudam mais uma vez. Para que que eu vou fazer um ciclo de Krebs? O que que eu tô? Qual é o meu objetivo aqui? Isso, é tirar quem? Mudanças. Tirar quem? Físico. O hidrogênio. Pura. O hidrogênio. Né? Então vamos lá. CHIO. Se eu tirar o hidrogênio, aqui tem quantos hidrogênios? Bem definidinho aqui. 4. Esses dois. E aqui tem quantos aqui? Hidrogênios? Certo. Esses 4. Dois patamares. Beleza? A gente escreve assim, tá, pessoal? Eu posso botar. Também, ou eu boto 4H, ou eu boto H2H2, tá? Eu não posso botar H4, isso aí não existe. Tem um antônimo animal. Isso, esse é um gráfico. Então, pessoal, presta atenção para a gente entender, porque todo ciclo de Krebs vocês não precisam saber. Isso aí só na faculdade. Já é um ciclo até difícil para entender na faculdade.
Então, vamos lá, pessoal. Se eu tirar o hidrogênio, sobra quem? Carbono e? As substâncias. Oxigênio. Oxigênio. Então. Se eu estivesse falando de água. Né? O que, que é liberado no ciclo de Krebs? Acho que está muito claro. É água, ponto de fusão. O que, que eu libero no ciclo de Krebs? O que, que eu libero no ciclo de Krebs? Já aqui do lado de mim, não posso afirmar que é uma solução de água. Né? Mas o ideal é que eu pegasse. E o que, que a gente libera na respiração? De água. O que, que acontece com um ponto CO2. De CO2? E o CO2 vem da onde? Quando eu coloco sal nela. Da glicose. Na fotossíntese, não é o contrário? Eu pego o CO2, coloco hidrogênio e formo glicose. Agora eu pego o hidrogênio, tiro e pego o CO2 de volta. Tá vendo que as coisas são cíclicas? Que elas ocorrem o tempo buguei, inteiro. Buguei, professora. Pode repetir. Um pouquinho. A gente vai estudar esse aumento aí. Bugou. Lembra na fotossíntese? O que, que eu falei para vocês na fotossíntese? Na fase escura. Que eu pegava o CO2 e botava o hidrogênio no meio, não é isso? Sal, sim. E eu formava a glicose. Né? Agora eu estou pegando o hidrogênio de volta e estou formando o CO2. Então, a glicose e o CO2 estão relacionados. Se eu pegar o CO2 e botar hidrogênio, eu tenho glicose. Se eu tirar o hidrogênio, eu tenho o CO2. Então, o que, que ocorre no ciclo de Krebs? Liberação de CO2 e produção de captura de hidrogênio. Qual é o nome do carregador de hidrogênio? NAD. Só que o NAD só tem NAD para carregar 4 hidrogênios. Aqui eu estou liberando 8 hidrogênios. Aí o NAD chama o primo dele, que a gente chama de FAD. Por que, que aqui aparece mistura o FAD, professora? Porque aqui tem hidrogênio tem pra caramba. E mistura. Tem hidrogênio pra caramba. Trópica. Então o FAD é um colega do NAD, um cara que trabalha temporariamente para ajudar no ciclo de Krebs. Porque toda vez que o NAD aparece, ele carrega 2. Na verdade, 4, né? 2H2. Ó, o NAD está carregando 2H2. E quais são as pode ser aqui, pode ser aqui. E o FAD veio ajudar o NAD porque o NAD está lotado. Então vejam, quantos hidrogênios eu tirei? Aqui também a gente produz 2 ATPs. Isso aqui tem que decorar, tá? Não dá para explicar exatamente como. Perfeito. Na glicólise, eu produzi 2 ATPs. No ciclo agora, de Krebs, eu produzi 2 ATPs. Eu já esse tenho é o 4 da água, né? Real. Aliás, esse é o gráfico de uma solução. Tá? Já tenho um dinheirinho. Agora, quantos hidrogênios eu já tirei? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tirei os 12 hidrogênios? Tirei os 12 hidrogênios. A gente já entendeu isso? Aí eu vou para a fase final. A fase final a gente chama de. Ela vai subindo aos pouquinhos. Né, e não cadeia um respiratória. Como se fosse uma substância pura. Vamos dar uma olhada nisso aí hoje, ok? Para a gente entender toda essa brincadeira. Tá, primeiro quebra da glicose, depois ciclo de Krebs e Krebs. De vapor. E depois a cadeia então, respiratória. No primeiro momento, isso. Então, o que, que vocês têm que entender? Que a glicólise e o ciclo de Krebs têm um objetivo: tirar o nitrogênio. Por isso que são duas etapas, porque é difícil. É muito difícil. É muito difícil desfazer uma substância. Sim. Vocês fizeram, acho que no nono ano, oitavo, vocês não fizeram mistura, separação de misturas? Vocês não trabalharam com isso? Por um barômetro. Não sei se vocês fizeram. Então, assim, ó, uma coisa é eu pegar água e misturar com sal. Isso aí todo mundo faz, né? Misturei. Tranquilo. Quanto que esse barômetro? Agora eu vou falar assim para vocês. Separa a água do sal. Para separar a água do sal, demora mais do que para misturar a água com sal. Panela aberta. Não sei se vocês entendem barômetro isso. Barômetro médio. Para misturar água com sal, eu pego a água, boto o sal, misturei. Segundos. Para eu separar a água e o sal, eu vou ter que ferver isso aqui até evaporar toda a água para eu ter o sal de volta. Então é muito mais trabalhoso quimicamente separar as substâncias do que juntar. Então é muito mais complicado tirar o hidrogênio da glicose do que colocar. 704. Certo? Ou se melhorar, vamos falar assim para ti, eu vou lá e te dou um celular. Tu vai ficar feliz da vida. Menos. Né? Mas aí eu quero pegar o celular de volta. Tu já não vai querer, tu já vai resistir. Ai, ai, ai. Então, dar as coisas é mais fácil. Tirar as coisas já é mais difícil. Isso. Então, pensa nesse sentido. Por isso que na respiração celular nós temos uma fase a mais para poder tirar o hidrogênio da glicose. Pode ser que apareça alguma coisa. Ainda estou tirando o hidrogênio da glicose.
mais Só que aqui eu raramente. separei em duas partes. Parece muito mais difícil, beleza? Tirei todo o hidrogênio. Agora é que é a fase importante. Eu vou baixar aqui um pouquinho para vocês enxergarem ali. Agora é que vem uma fase importante. A cadeia respiratória. Eu não vou explicar toda ela complexamente, porque ela é muito... Ela, no seu total, é um pouco difícil. Mas eu vou explicar o seguinte. Quantos hidrogênios eu tenho? Eu tenho 12 hidrogênios. Do líquido? Começam a se desprender. Esses 12 hidrogênios, onde é que ocorre? Só que a panela está fechada. A cadeia respiratória. E aí, deixa só eu botar isso antes. Vocês, o número de moléculas na fase gasosa aumentou ou diminuiu? Sempre que eu falo de crista, eu falo de membrana. Vocês já viram membrana? De moléculas na fase a crista é uma membrana interna. E essa membrana, ela tem proteína. As paredes da panela. Então, vocês estudaram o transporte, não elas estudaram mais é, osmose, difusão, panela, bomba de sódio, potássio, interna, vocês já estudaram isso. A pressão interna, então, o que que acontece? Esse hidrogênio, ele não é um hidrogênio assim, ele é H+. O barômetro está dizendo para a gente isso. Ele é um H+, certo? Esse aumento ocorreu especificamente... Esses H+, o que que acontece? Eu vou ter aqui a membrana. Por isso que nós dissemos... Que essa pressão que o barômetro vai marcar. Eu vou ter a membrana. A e esse hidrogênio, toda vez que ele passa pela membrana. Toda vez que ele passa por essa membrana, ele gera energia. É como se tivesse uma roleta aqui. Beleza. Sabe aquelas portas de banco que tu passa e roda? O que é o ponto de ebulição para o aluno? Se tivesse uma roleta aqui. Primeiro e nono, né? Toda vez que ele passa, a roleta gira. Toda vez que a roleta gira, ele forma ATP. No final disso tudo, eu vou ter 34 ATPs. Gasoso, não é isso? Eu vou ter 34 ATPs. Isso para quem está no nono. Esses 34 ATPs é o que eu formo na cadeia respiratória, toda vez que o hidrogênio passa por essa roleta. Aí o que que acontece? Esse aqui é o meio interno. Depois eu desenho para vocês. Esse aqui é o meio externo. Testa a membrana. Quando o hidrogênio passa, a gente chama isso aqui de prótons. O que é próton? Porque o próton... Por que o astronauta... O próton tem a carga positiva, ele já perdeu o elétron dele. Mexer, então, o H+, é um próton, tranquilo? Esse próton vai passar. Quando esse próton passar, a roleta vai girar e vai produzir ATP. E daí a gente chama de fosforilação. Jogando ar fosforilação por quê? Porque está produzindo fósforo. Fosforilação. Aí eu quero que vocês entendam profundamente. Pessoal, quando eu falo de respiração para vocês, qual é a primeira coisa que vocês pensam? Em quem que vocês pensam? Não é na glicose. É em quem? Mangueirinha na boca. Da forma. Né? 2, 3 metros de profundidade. Só e quem que vocês pensam quando eu falo de respiração? Agora, se eu for para a boca, mangueirinha aí você deve estar se perguntando, professor, e o oxigênio? Por que essa diferença? Sabe para que serve o oxigênio? Eu vou explicar. Por causa da o hidrogênio, quando esses hidrogênios saem de um local e vão para o outro, e aumenta a quantidade de hidrogênio, esse hidrogênio aumenta a acidez. Mas por quê? É H+ liberado, ele é um ácido, vocês vão aprender isso melhor em química. Se aumenta a acidez, ele é extremamente tóxico para a célula. Para que esse hidrogênio, na hora de produzir energia, não mate a célula, eu preciso pegar ele e dar um amiguinho para ele. Quem é que eu vou dar para ele? Para ele ficar mais calmo e não ficar tão ácido. Quem é que eu vou dar para ele? Se fosse você, eu dava chocolate. O oxigênio. O oxigênio. Então, para que serve o oxigênio? Olha só. O oxigênio é um aceptor de hidrogênio. Quer dizer, o hidrogênio vai ser ligado com o oxigênio. E o que é que eu vou formar? A molécula de? Pressão do ar. Água. E é por isso que eu morreria. Por isso que a gente chama de oxidação. Fosforilação oxidativa. Sempre que eu falo de oxidar, estou falando aqui no caso, né? Esse copo d'água ia de oxigênio. Instantaneamente. Então, a fosforilação oxidativa é isso. Então, tá vendo? Então, antes, o que, que eu fazia na fotossíntese? Eu pegava a água, quebrava, liberava o hidrogênio e ficava... Ficava com hidrogênio e liberava oxigênio. E agora? Agora eu tenho o hidrogênio, pego o oxigênio de volta e coloco no hidrogênio para formar a molécula de água. Por que, que eu formo molécula de água? Porque a água é extremamente importante para todos os seres vivos. E a água é uma coisa que não faz mal Fechou? Nesse sentido para ninguém.
Entenderam? Então, o que que a gente faz na Quer cadeia dizer que se eu respiratória? começar a A reduzir a gente pressão do ar, faz o hidrogênio girar, o que vai acontecer com as a moléculas? catraca da Elas energia, vão tender e a evaporar quando, como cada fica vez muito próton, mais. muito H+ liberado e altera a Oi? acidez e é prejudicial à célula, Beleza. eu boto o oxigênio aqui Então, para para a gerar gente a entender água e ficar certinho tudo certo. o que é ponto de Beleza? ebulição, tá? Tranquilo? Eu queria ter passado esses daí, cada um de uma Enlouqueceram? vez, mas foi tudo na tela. Vamos imaginar ali o primeiro Pessoal, assim, apêndice, ó, galera. o que que eu sugiro Tá para tranquilo, vocês, tá? professor. Que vocês Ali, façam os nós temos um termômetro exercícios e que vocês marcando revejam essa exatamente aula 25 graus tantas Celsius, vezes quanto for tá? importante. É, nós temos Olhem, porque quatro daí cada vez que certas vocês anilhas assistirem, que vocês vão representam o entender quê? cada vez mais. Isso para mim não é simples, porque eu Pressão já atmosférica. entendi a lógica. Eu quero que vocês entendam a lógica do hidrogênio. Isso. Eu tenho três Pressão etapas, externa ao duas para líquido. tirar hidrogênio. Nesse caso, a A pressão externa ao última líquido coincide com a atmosfera, é por para isso que produzir ele está perto. energia. Estou tendo Produzir quatro certas energia, aí eu vou para usar. representar a pressão Pessoal, isso atmosférica. aqui O é que essas veias reagente, isso aqui é representam? produto. Tudo que está no reagente tem que acontecer. Se eu quebro a glicose, eu vou ter que liberar o CO2. Já usei glicose e Fica essa CO2 correia de nas passo, duas né? etapas Empurrando as da moléculas para que respiração estado? celular. O que que falta para mim agora? Eu tenho E isso quer hidrogênio, dizer que ela eu representa o vou quê? produzir energia a partir dele. E o que que mais faltou na respiração? Vou juntar ele com A oxigênio e formar pressão uma molécula de e água. vapor d'água. No final desse processo, quantos ATPs Fechou? eu formei? Essa 2, seta verde, 4, verde, 38 é a ATPs. pressão de Pessoal, vapor d'água. esse número de Perceba que ela é bem ATP menor do que a pressão formado, atmosférica. Mas ele mesmo assim, varia algumas de moléculas 38 da a água 40. conseguem se Isso desprender da daqui, fase líquida infelizmente, não é um e cálculo evaporar. matemático em que Certo? eu diga assim, O sempre copo vai d'água produzir evapora a assim mesma como evapora quantidade de a água. ATP. A Não, força d'água isso também evapora. varia. Certo? Varia porque agora você está Sim? parado, daqui a pouco você está em movimento, você depende do que Vamos você até aí? comeu, se você está produzindo energia de Segundo glicose, exemplo, se está exemplo produzindo de embaixo desse. proteína. A temperatura Isso tudo aumentou o é se a importante entender. Eu temperatura estou aumentou, falando da a glicose. energia E, cinética professora, quando a gente falou molecular de compostos aumenta também. orgânicos, E a se essas professora falou que moléculas, lipídio né, e elas se proteína agitam também mais, produzem energia. elas Também tendem geram ATP, a sim. evaporar mais Só ou que é o menos? seguinte: a glicose de substâncias Por inorgânicas isso que nós com só verdes adquirimos setas de planta verdes e algas, né? No caso. aumenta. Quando eu paro de Observa-se comer, aumento. o meu corpo Já pega a uma e proteína agora do tem músculo duas. e produz Tá? glicose. A gente chama Passa isso de 50 graus, número de neoglicogênese. Só para moléculas vocês na saberem, fase isso não cai em gasosa prova. aumenta A bastante. mesma coisa a gente faz com a Então, gordura. A perdi a gordura é uma pressão reserva e o vapor energética. aumentou Se eu também. começar a parar de Fechou? comer e fazer atividade, eu vou começar Terceira a gastar situação, gordura do 75 meu graus. corpo. A gente já visualiza Então, sim, eu facinha, consigo pegar né? proteína e A lipídio e 50 a gente produzir já está visualizando glicose. Eu uma assim, consigo, eu animal. mas a 75 Mas bastante com uma pegar assim, água, né? A gente já visualizou CO2 e com uma produzir tampa glicose, esponjinhas lá não. no fundo do Eu não recipiente, consigo. mas não está fervendo Beleza? ainda, né? Então, Mas o para número vocês de entenderem setas como aí funciona. verdes Só que é claro, uma aumentou hora a proteína do para meu corpo 3. acaba, uma O hora o que lipídio do acontece meu quando a corpo acaba. temperatura atinge 100 A graus? glicose eu vou estar sempre Quantas setas verdes eu tenho? em busca de eu animal, eu heterótrofo. A planta não. A planta Eu produz e tenho come quatro porque ela está setas produzindo para ela vermelhas mesma, ela é e quatro autossuficiente. Nós setas não. verdes. Nós sempre Eu temos que quero dizer com buscar isso um um número de alimento, setas por isso iguais. que todos os animais têm uma estrutura que a Pressão gente chama de atmosférica boca. e pressão de Beleza? vapor